Uma fala do presidente, Vitor, que apela para o pessoal quando a crítica feita por Michelle Bachelet não foi nem da condição de ex-presidente do Chile, foi da condição de alta comissária da ONU para os assuntos de direitos humanos. Portanto, foi deste lugar que ela falou a respeito de violações aos direitos humanos ou violações ambientais no Brasil. Mesma condição, aliás, em que ela recentemente fez críticas duríssimas à ditadura venezuelana e às violações de direitos humanos que acontecem na Venezuela. O Bolsonaro, em vez de deixar que o Itamaraty responda, deixar que o ministro Ernesto Araújo responda, o que ele, aliás, fez também, ele apela de novo, assim como já fez no caso do pai do presidente da OAB, Felipe Santa Cruz, para questões pessoais, para baixeza. O que ele faz de novo é baixaria. Falar do pai de Bachelet, que foi morto pela ditadura de Augusto Pinochet. Não um regime que salvou o Chile de nada, um regime sanguinário, ditatorial, do qual os chilenos, e mesmo a direita chilena, não tem orgulho nenhum. O Chile tem um dos melhores museus que eu visitei sobre memória, sobre a questão da ditadura. É um museu enorme, que é o Museu da Memória e dos Direitos Humanos, que fala sem meias palavras, sem tergiversação, sem tentativa de reescrever a história ou de esconder o passado a respeito do que foi a ditadura chilena, uma das mais sanguinárias do continente. Bolsonaro insiste em olhar para o passado, olhar para o retrovisor, saudar ditadores sanguinários e assassinos, e com grandes suspeitas de que tenham comandado também narco-regimes, como é o caso de Pinochet, de Stroessner. Ele faz reverência a esse passado nefasto, que é não só do Brasil, mas de todo o continente, a todo momento, em vez de responder às críticas pontualmente, responder como chefe de Estado, com a altivez que se espera de um chefe de Estado, defenda as polícias, diga que não há violações maiores de direitos humanos no Brasil hoje do que houve antes, dê números, dê dados a respeito da questão ambiental que refute a percepção que existe nos Estados Unidos. É possível se refutar críticas de entidades e de representantes dessas entidades, porque Michelle Bachelet, neste caso, não está falando como filha, não está falando como ex-presidente do Chile, não está falando como mulher, está falando como uma pessoa designada pela ONU, portanto, um organismo multilateral. Não há que se falar em nenhum tipo de ataque à soberania nacional, porque a ONU, o Brasil faz parte da ONU, o Brasil é membro da ONU e, aliás, anseia por mais espaço nesses organismos multilaterais. Vai abrir a Assembleia Geral da ONU. O mesmo presidente que diz que iria de maca ou de cadeira de rodas para abrir a Assembleia Nacional da ONU faz uma grosseria de quinta categoria, de baixo calão, para com Michelle Bachelet, uma coisa infantiloide. Coloca nas suas páginas do Twitter uma foto em que ela aparece ao lado de Dilma e de Cristina Kirchner. Ora, as três eram presidentes à época. É natural que haja essas fotos. Isso é extremamente infantil, é extremamente vergonhoso para o Brasil, é uma vergonha atrás da outra. Nós já nos indispusemos com a França, com a Alemanha, com a Noruega, com a Argentina, agora até com o Chile, porque isso vai ter resposta do governo chileno, do governo de direita do Chile. Sebastián Piñera está sendo cobrado a responder a isso, deverá responder. O chanceler chileno está vindo para o Brasil, está em trânsito para uma série de reuniões no Brasil e será cobrado a responder a isso, porque ele fez uma grosseria inadmissível para países civilizados. E o Chile é um país altamente civilizado, em que a política se dá em boas bases, sem essas agressões gratuitas, esse revisionismo histórico permanente e esse fla-flu meio infantil e altamente burro entre esquerda e direita. Lá, esquerda e direita se alternam no poder desde a redemocratização, sem que haja grandes retrocessos. Bachelet foi presidente sem promover nenhuma grande perseguição a militares. Fez-se lá uma transição muito, muito bem feita, econômica e política, e Bolsonaro insiste em tratar as coisas não como um chefe de Estado, mas como alguém que faz críticas a um adversário no mano a mano, ali no botequim. É muito triste isso. Eu acho que as democracias modernas, elas conseguem fazer essa distinção a que o Rodrigo se referiu. E eu acho que o Chile é bem maduro nesse aspecto. Ele não deu nenhum cavalo de pau na economia, nem mesmo nos governos do Lagos e da Michelle Bachelet. Não foram governos socialistas,
na sua acepção mais completa, foram governos social-democratas, a gente pode dizer assim, não promoveram nenhuma loucura na economia, tanto que a economia chilena foi a que menos teve solavancos no continente, aí no período dos anos 90, 2000, e 2000 e da década atual, e eles conseguem fazer a alternância de poder entre esquerda e direita, e isso já aconteceu algumas vezes nos ciclos que vieram depois da ditadura, sem demonizar os antecessores. Tanto é que agora até o partido do Sebastián Piñera está cobrando uma postura do presidente do Chile em defesa da ex-presidente. Porque eles sabem que a institucionalidade fala mais alto nessas horas. E o Bolsonaro, quando tece loas e bate continência a Augusto Pinochet, ele não está falando de economia, ele está enaltecendo justamente o fato de ter abafado a esquerda, impedido a esquerda e etc. Então, ele enaltece o aspecto político do governo, o aspecto político de uma ditadura. E com isso, eu acho que não dá para condescender. Quando ele diz que Pinochet impediu, inclusive, o pai de Bachelet, ele está dizendo, em outras palavras, que o assassinato do brigadeiro Alberto Bachelet foi uma necessidade, foi uma coisa. É uma coisa que impediu que ele, como um comunista perigoso que era, ajudasse a implantar o comunismo no país. Isso é baixíssimo. Isso é querer revisar não só a nossa história, como ele faz diuturnamente. Ontem mesmo voltou a defender, a ditadura brasileira como aquela que promoveu um período de bonança econômica. E no caso do Brasil, isso é altamente questionável, porque veio ali o fim do milagre dentro do próprio ciclo militar. Mas ele quer também rever a história dos vizinhos, vizinhos que não estão dispostos a praticar esse revisionismo, que estão dispostos a olhar para a frente, que olham o seu próprio passado com respeito, com cuidado, cuidado às vítimas, cuidado às famílias das vítimas, cuidado, inclusive, para não repetir os erros, seja da esquerda, e eu concordo com o Rodrigo, eu não estou defendendo o governo Allende, nem se trata disso, um governo de quando eu nem era nascida. Eu acho que a gente não tem de ter esses compromissos com o passado, seja com que corrente for. Não é possível que o presidente brasileiro não consiga ter os olhos postos no futuro. Quanto à relevância ou não da ONU, eu acho que a gente pode discutir aqui, acho que daria um bom programa, a gente tem, e de todos os organismos multilaterais. Nesse ponto, eu discordo um pouco do Rodrigo, eu sou a favor, de organismos multilaterais, de que a política seja assim cada vez mais globalizada, é uma visão minha, mas eu concordo que esses órgãos estão bastante, depauperados, estão com o seu poder de fogo muito diminuído, etc. Mas, sendo o Brasil um membro e pleiteando, inclusive, mais espaço no próprio, Conselho de Direitos Humanos, qual é o caminho, então? Não seria melhor o Brasil falar: olha, a gente não quer mais participar disso, isso aqui é uma coisa decadente, uma coisa loteada pela esquerda, tem aqui muitas ditaduras e a gente não concorda, então não vamos mais participar. Ter alguma racionalidade. O que não dá é para querer continuar brincando no clubinho e o presidente chegar espalhando brasa dessa maneira, porque isso nos coloca no lugar de uma nação que não tem comando, cujo chefe de Estado não sabe nem o que é diplomacia, nem o que são os organismos diplomáticos.